Não é justo, mais uma vez, em benefício de poucos, prejudicar essa preciosidade. Diga não à privatização. Diga sim à vida. Não! Pela preservação da ética na relação ambiental de Porto Alegre, diga não dia 23. Não! O Guaíba não aguenta mais. Votem não contra qualquer agressão. Não! São 6 prédios do tamanho do Hospital das Clínicas cada um. Eles compraram a área quando a lei ainda previa ali o uso público apenas. Agora eles mudaram a lei. Isso demonstra, entre outras coisas, o descaso para com os nossos direitos. No dia 23, eu voto não! Não! Diga não à privatização do Guaíba. Ele é nosso. Nós queremos que as nossas crianças cresçam, podendo continuar olhando esse lindo pôr do sol do Guaíba sem nada para nos atrapalhar. O Moinhos de Vento é não ao Pontal e luta por um planejamento sustentável para a cidade de Porto Alegre. Gremistas e colorados, jovens, velhos, quem é de direita, quem é de esquerda, quem nasceu em Porto Alegre, quem chegou aqui há pouco, todo mundo tem que votar não no dia 23. O Rio é de todo mundo, o pôr do sol é de todo mundo. Dia 23 é não. Não, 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 não. A orla do Guaíba é minha, é tua, é nossa. Ela não pode ser privatizada para alguns. Vote não. Nosso pôr do sol é um dos mais lindos do mundo e é de todos os porto-alegrenses. Dia 23, vote não ao Pontal. Água é vida. O Guaíba é nosso, é público. Diga não às construções. Não! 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 Isso é que eu quero que aconteça nessa cidade. Ou não. Para sustentar isso aqui. Como cidadão porto-alegrense, dia 23 de agosto eu vou votar pela liberdade de acesso ao Guaíba, contra qualquer paredão, contra qualquer construção na orla do Guaíba. Tem a ver com que tipo de cidade que nós queremos. Uma cidade para viver em harmonia social e com a natureza, ou uma cidade para especular e ganhar dinheiro sem compromisso com as futuras gerações. Não podemos permitir com que a especulação se aproprie do que é nosso. Não importa a denominação, rio, lago ou córrego. Diga não à privatização. Porto Alegre tem uma vocação turística que respeita a relação da cidade com a natureza. Não aos espigões, não ao Pontal. Dia 23, vote não ao Pontal, vote sim à qualidade de vida na cidade de Porto Alegre. O espaço público, né, ele tem que ser ocupado pelas pessoas e não pelos prédios. Porto Alegre não precisa de mais construções, precisa de mais humanidade, mais natureza, tá? Então, dia 23 eu voto pelo não. Sou contra a construção de espigões na orla do Guaíba. No dia 23 de agosto, o cidadão tem que ser ouvido, tem que dizer não ao Pontal. A orla é um bem comum, a orla é de todos. No dia 23 de agosto, diga não às residências, não à construção na orla. Dia 23 de agosto, vote pela vida. Vote não a construções na orla do Rio Guaíba. No dia 23 de agosto, diga não ao Pontal do Saleiro, eu te pego mais cedo. Sim, sim, sim.